E aí pessoal, beleza? Sou o Paulo Mendes no canal. De volta aqui. Ai ai. Eu sei que não era aqui. Mas opa! Temos alguém morto? Pensei que você ia entrar lá no quarto agora. Exato, quarto. Pegar mais estas ervas. Tem dois espaços. E sim, estou jogando Resident Evil de novo. Porque não deu vontade. Só por isso. E também porque o outro deu probleminha. E tô com preguiça de tentar resolver. Só por isso mesmo. Sim, tô muito preguiçoso. Que tem alguma coisa aqui. Ué. Opa! Uma coisa brilhou ali. Uma impressão minha. Peraí, alguma coisa brilhou ali de novo? Ah, não, deve ter sido reflexo só. Daqui a pouco aparece o meu chapa. Ainda bem que eu tava com um negócio de cura aqui. Tá, agora tem uma chave que vai abrir aquela última sala lá, que é do negócio dos foguinhos. Tem um negócio aqui que é pro terceiro andar. Mas aí eu vou descer pra cá. Opa! Oh. Caramba, gastei tanto. Tem que ver, né? Se não tem mais nenhum. Caramba, tinha bastante. Deixa eu ver se tem alguma coisa brilhando ali. Não. Eu não quero usar esta erva combinada que eu tenho.
Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Aqui, né? Fechado, fechado. Fechado, fechado. Tá, já entendi. Tá tentando apertar pra ir mais rápido. Não quero usar servo agora. Tem que achar um baú rápido. Qualquer coisa eu uso, né? Fazer o quê? Porque eu tinha esquecido desses caras aqui. Perto de um baú. A parte boa, a parte ruim. Mas daqui a pouco aquele cara aparece. Eu não quero enfrentar aquele cara. Vocês sabem de que cara eu estou falando. Por aqui mesmo, porque é perto das coisas que eu tenho que fazer. Tá, a gente guarda isto. Por enquanto a gente só anda com isto. Caramba, eu não acredito que eu gastei bastante. 16%, né? Eu vi um tec-tec. Licker. Volta, volta, Claire, volta, Claire, volta, Claire. Tá louco. Deixar isso aqui. Pegar isto. Isto. Opa. Tentar a sorte. Vamos ver se eu acerto. Deve ter errado. Errei de novo. Tática para não chamar atenção. Olha ele. Combina. Eu vou ficar com arco por enquanto. Arco entre aspas, né? Coisas que eu deixei passar da outra vez.
Tá, aqui em cima. Só falta a Telecare aqui também. Não, não tem. Não tem nada. É assim que a gente gosta. Sem bicho feio pra trazer não, gente. Tá, agora vai faltar o bagulho. Deixa eu ver. Tô quebrado. Vamos ver se tem alguma coisa aqui em cima pra nós. A gente vai precisar do bagulhete aqui, né? Pra abrir o negocete aqui. Ah, já deu o primeiro aviso. É que tá no modo não perturbe, então. Ele não me avisou. Seria legal poder pegar uma dessas ferramentas aqui e usar como arma. Ela é Silent Hill. Tá. Agora eu preciso da chave. Opa, pra cá. Caraca, desce. Agora é. Vou ter que ficar olhando aqui agora. Deixa nesse modo. Eu não sei. Ah não, tem um baú aqui embaixo. Porque eu vou no outro baú. Preciso da. Do isqueiro. Devia ter colocado nesse modo, caramba. Mas eu nem percebi. Agora pra tirar vai ser meio. Tá, gente, joga isso pra cá, isso pra cá, isso pra cá. A chave. Tá. Isso daqui. Isso daqui. Peraí. Dúvida. Tam. Vamos, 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 vamos. O bom do modo salvar próprio emulador é que você não precisa ficar parando, né? Pra fazer os saves. Caramba! Agora ferrou. Abrir essa porta. Agora a gente salva.
pega, né? Só que eu não lembro o cadiguinho. Ah, vai na tentativa erro. Era alguma coisa assim, não? Aí. Salva. Filho da mãe. Tá com um susto. Sabia que ele ia aparecer. Tem um papel aqui. Mas eu não tô conseguindo pegar ele. É o que parece, né? Já deu o segundo aviso, daqui a pouco ele desliga. Mais uma vez eu vou ouvir da gente. É, não deu pra fazer um negócio. Você tá mandando um vídeo de mais de 1 GB, blá blá blá. Desculpa. Lá vai ele vir de novo, quer ver? Meu Deus, não tô com coração pra isso não. Já dois sustos seguidos. Pior que eu falei, ele vai vir de novo. Mas eu tava preparado? Não tava preparado. Bem, então é isso, pessoal. Eu vou ficando por aqui. Se gostou do vídeo, curta, comente, compartilhe, inscreva-se se ainda não é inscrito e nos vemos no próximo vídeo, valeu. Chega de susto por hoje pra mim, chega.